Muito bem. Ora bem, vamos lá arrancar com o jogo. Vamos jogar Super Mario 64, ok? Enhanced Edition. E vocês vão perceber porque é que é Enhanced Edition, porque consegui arranjar uma versão melhorada do Super Mario 64, ok? Portanto, é top. Vai ser muito fixe arrancar este jogo. Então, vamos lá experimentar It's este. me, Mario! Hello! Vamos lá. A ver se conseguimos pôr isto a funcionar da melhor forma possível. Ter que fazer aqui um pormenor. Se resolve e está prontinho para jogar, como quer. A gente está sempre a aprender. Bem, vamos lá arrancar com o jogo. Eu acho que o som está fixe assim, não está mal. Está um som poeirinho, não está muito baixo. Está fixe. Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach. Peach. Eu também acho que está. Também acho. Bem. Eu só tenho sempre este problema para arranjar. Sim.
consigo, não consigo saber se vai ficar bem, se não vai, mas eu já baixei para 40. Vamos experimentar com os 40. It's me, Mario! Hello! Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach. Bem, agora já baixou mais um bocadinho. Okay. Vamos aqui a cena das câmaras. Ok. Estas são as câmaras. Bicho. E Oscar, sabes que esta é a primeira vez que eu estou a pegar nisto? Tem que ficar tudo direitinho, não é? É a primeira vez, a gente tem sempre problemas de... Por causa do chão, fogo. Obrigado. Balls or pillars, you'll grab them automatically. Press A to jump off backward. Ah, é? When you reach the top, press up to do a handstand. Press up to a handstand. Jump off from the handstand from my falling in this mount. Não percebi muito bem, mas... Ah, percebi! Ok, eu posso... Yeah, ele agarra-se automaticamente. Ok. Bicho. Posso ir a correr e mandar-me. Good afternoon, the Lucky Two Bros here, reporting live from just outside the Princess Castle. O Lucky Two aqui a ajudar-me. Lixa-me a cabeça nos outros jogos e aqui está a cameraman. Mario just arrived on the scene. He filming the action live as he enters the castle and pursues the missing power stars. The seasoned cameraman will be shooting from the recommended angle, but you can change the camera angle by pressing the C buttons. If you can adjust the view any further, we'll buzz to take a look at the surroundings. Stop and press C. Ok, lá aqui então. Ah, deu para perceber. Olá, Raiders. Olá, meu querido. Ora bem.
Até aqui eu percebo. Uma coisa que eu quero testar daqui a pouquinho é os shaves. Quero ter a certeza que está tudo bem. I'll get the crouch and slide down a slope or press C while in the air to pound the ground. Crouch and jump, you'll do a backward somersault. Got that? Jump. Ah, ok. Ah, já percebi. Ok. Ora bem, está aqui para subir porque eu posso vir aqui à água, certo? Uou! Altamente, gente. Agora não, não consigo ir aqui à porta. E na parede, dá para eu... Não? Não dá. Mas só estava à testagem. Não percebo nada disto. Ainda estou a aprender... Ainda estou a aprender como é que isto funciona. Toda a gente diz que o jogo é difícil. E eu acredito. É a grande jump. Olha, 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 o que é isto? Swim lessons, tap out to do the right. You time the taps right, you swim fast. Ah, ok. Funciona na micro machines. So stick, then press A. Easiest. Ok, vamos lá. Can't breathe under the water. Ok. You can't open doors that are underwater. Ok. Bem, eu posso treinar depois, mas já entendi. Isto é a Micro Machines. Vamos lá. Vamos entrar. Ah, chega de conversa. Ok, tenho que apanhar 8 Power Stars. É para abrir as portas que são seladas no castelo pelo Bowser. Ou seja, o Bowser prendeu toda a gente do castelo. Ok? Foi o que se percebeu aqui pelo que ele está a dizer. Tenho que ir vasculhando, que é para perceber, ok. Já percebi que estas eu não posso abrir. Há ali uma porta que às tantas deve dar para abrir. Ok, mais uma chave. Thank you.
Ora, mais um spot engraçado. Ah, ei. Já sei saltar também. Agora não dá para ler isto? Não há problema, não há problema. Stand while sliding, press A or B. Ok. Estou aqui a dar as dicas de funcionamento com o Mario. Ah, claro, já sabemos. Ok. Como é habitual, fazem bem. Tem que meter tipo tutorial. Ok. Tipo. Alright. Posso fazer tipo saltos especiais. Bem, vamos lá. Eu não posso fazer nada. A descobrir. Sim, já me disseste isso. Ah, the one with the painting. Ok, onde é que está a que está? Aí, deixa. Agora, pause. Castle Secrets. E onde é que eu vejo isso, meu? Será que é aqui? Na primeira? Não é aqui? Ora, onde é que eu tenho a paint do Bobomb? Eu não estou a perceber. Este também não abre. Deixa-me ir lá em cima, só para eu perceber. Portanto, este aqui não posso abrir, certo? E este também. Ok. Este também não dá. Portanto, eu não estou a perceber é onde é que está essa tal porta, mas deixa-me ver se isto aqui abre. Oi Fabitz, bom dia. Eu não estou a perceber onde é que eu tenho as portas para abrir, meu. The fuck? Não.
Eu vou lá fora outra vez só para ver se... Eu não estou a perceber. Portanto, eu aqui não tenho portas nenhuma, certo? Como vocês podem ver, eu não tenho portas nenhuma. Já li estes sinais. Está limpo. Aqui em baixo esta não posso abrir. Ok? Amém? Já explorei, vocês viram. O cogumelo está aqui, já falei com ele, eu não tenho mais portas nenhumas, certo? Ele disse-me que o que tiver a pintura da bomba, eu posso abrir. Oi, Renato, bom dia. Espero que estejas bem. E já agora, se vocês souberem, digam-me, porque eu não estou a perceber. Não estou mesmo a perceber. Há uma em baixo ou onde? Então esta já foi, não dá. Deixa-me ver se aquela abre. Também não. Estou a falhar qualquer coisa. Ah, esta é a entrada do castelo, meu. Eu tenho que ser aqui dentro. E caralho, meu. Bowser stole the castle star and is using this on wall to paint the wall. Please recover the power as you find them. É no primeiro andar, né? O que tiver o Bobomb, a pintura do Bobomb. Certo? Se é o primeiro andar, era lá em cima, supostamente. Bem, mas eu aqui, eu não tenho nada, olha, eu não consigo abrir esta. Esta também não. Olha, a sério? Afinal era aqui, gente, que estúpido. Achou, pois. Renato, ainda estou a acordar. Jump. 3 times. 1, 2, 3. If you time the jumps, you'll hop, skip, then jump really high. Sim. Ok, Bobomb. Bobomb Battlefield. O sistema ainda está a iniciar. É isso, Renato. Concordo contigo. Concordo com o Bobomb. Com o Renato. You're smack in the middle of the battlefield. You'll find a power star that Bowser stole inside the painting world. Okay, first talk to the Bobomb buddy. Press B to talk.
will certainly help you out, and so will his comrades in other areas. Okay? Ok, after you, I read. Depois de eu apanhar a estrela, venho falar com ela aqui em baixo. Usar isto? Oh, eu pensava que dava. Não é? Oi, Roquinha! Vê-se mesmo que eu sou noob, estou a ler isto tudo. Isto é a parte das câmaras, é normal. Isto é altamente, gente. Fogo. Não dá? Green and blue rock, step on the... Ah, ok. Temos também os... Os quadradinhos que são os quadrados de cor que temos no Super Mario World. Muito fixe. Estou a gostar, gente. Yeah! Get close and press C for a better look. Oh, isto é só uma seta, não é importante. Tem anúncios, a live tem sempre. Sabes que a Twitch
Faz sempre isso. Ah, sim, isso já sei. Não, Roquinha, não tenho cedo agora. Fuck to never mind. Não tenho cedo agora, meu. Ok. Olha uma vida. Big Bobomb, vamos lá ver quem é o gajo. Oi, sorte, meu. Grava on the edge of a clip or ledge with your fingers. Uma coisa fixe, isto é super divertido. Many coins as possible, they reflect your power meter. Nice. Ok. Tem que apanhar quantas mais moedas melhor. Tá bem. Isso, manda mais uma bolinha. Ya.
Kabooms! Gaan we weer porada. Get over here! Bem, a banda sonora tá fixe. Dum, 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 dum. Apanhou-me. Oh, a sério? Eu tenho que carregar no B. Eu esqueço-me que tenho que carregar no B. E por isso é que vou para a frente dele. Peraí, deixa eu só fazer uma coisa. Ele disse para eu falar com ele quando apanhasse a estrela, não foi? Let's go! Ok, e agora como é que eu saio daqui? Also, we don't use cannons. Ok. Ha ha ha!
Sí, no fue. Acho que consegui. Ei! E deu mais uma estrelinha, olha. Tá fixe. Olhem, do nada descobri. Eu só arrisquei porque eles disseram para eu falar novamente com eles no fim. Certo? Portanto, era importante eu fazer isso, não é? Para perceber. Yeah, pois já. Ok, ele está a dizer a mesma cena, portanto. Deixem-me só experimentar aqui uma coisa. Ok, não há problema. Bem, eu já tenho duas estrelas já, gente. Já posso abrir aquela ali. Tem aqui uma de uma estrela. Eu vou começar pelas de mais baixo, porque eu quero. Para mim é o que me faz sentido. Aqui. Press the cap switches. Nice! Womp's Fortress. Yeah.
pensava que dava para fazer alguma coisa, mas afinal não dá. Ah, claro. Oi. Olha eles. Ok, cap locks. Tem que ir mesmo por aqui. Ah, mas também tem ali caminho. Ok, até aí já percebi. Agora, tem aqui umas coisas aqui. Eu tenho que apanhar. Ah, é altamente. Pronto. Ah, está. Limpo. Ok. Pam, pam, pam. Eu não li aqui este narrow bridge, cross slowly. You can jump to the edge of the cliff and hang on. Nem. Mas não é assim que eu tenho que passar ali. Yeah, eu entendo porque é que dizem que isto é difícil. Porque realmente ué. Yeah. Não é fácil, não. Ah.
Let's see, to take a look around, don't miss anything. Enganei-me. Ah, ok. Desculpa lá, mas eu também estava a aprender, né? Estou a testar as coisas. Epa. Assim, aproveitei também vim ver se tinha. Alô! Yeah, mas está a salvar, é o que me interessa. Pronto. Ok, mas isto da câmara é o R, já vi qual é o R e qual é o Z, à conta disto. Deixa-me lá entrar outra vez. Ixi. Não salvei, tenho que fazer de novo. É. Botões, pá. Botões! Vamos lá fazer isto rápido. Ah, pois eu não consigo subir por ali. Pois, esqueci-me disto. Ainda bem que caí. Eu sei que a planta come. Thank you.
Ali um gajo lá em cima, ok. Ué, como é que eu vou saltar para ali, meu? Estava a fazer mais fita do que era. Oi, Xana! Bom dia! Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Então, Xaninha, bom dia, espero que estejas bem. Olha, eu aqui a jogar Super Mario 64. Nunca joguei, é a primeira vez. Just for fun. Ah, também, também, estou super bem. Feriado sabe sempre bem, pá. Relaxante, sem nada para fazer. Só temos aí umas coisinhas para fazer em casa, né? Normalmente, eu. Por isso, maravilha. Está tudo bom. Espero contigo também, então. Então. Isto é muito fácil para mim, assim. Claro. Trabalhas à tarde, pois é, pois é. Eu sei, oh, mas eu respeito, é normal. Mas já trabalhei aos fins de semana, no passado, e respeito bastante, sei o que é isso. Também se o pessoal não trabalhasse, não tínhamos coisas abertas, não tínhamos coisas a funcionar. É muito importante ter em conta isso, sem dúvida. Mas pronto, tem que ser, não é? Saldanha, bom dia! Já acabei o Super Mario World 2. Saldanha, é sempre a rolar, Saldanha. Ai, que bacaninha! Saldanha, está a ser altamente jogar estes jogos do Mario, estou a ser sincero. Eu também vou jogar o resto. Donkey Kong, Legend of Zelda, etc. Mas tudo com calma. Já agora estou virado para este. Está a ser super divertido. Vou gostar imenso.
Assar mais uma. Portanto, nível 1. Nível 1 já foi. Aquela era a que estava aberta. Aqui em cima tínhamos uma de nível 1. É esta. Pessoal, eu vou às primeiras de nível baixo. Depois é quase de nível mais alto. Ok. Secret Path. Será que é isto? Olha. Não, só vai. É a primeira vez. É a primeira vez que eu estou a jogar isto. Olha, eu não sei. É vida. Oi, já perdi uma. Here we go. Here we go. Mas eu juro, Saldanha, é a primeira vez que estou a jogar. E estou a gostar. Estou mesmo a gostar. Oh, gente, desculpem lá. Deixem-me só ir ali. Deixem-me ir lá outra vez ao quarto. Só para ver uma coisa. Se eu saltar aqui para cima... Ok. Era mesmo só... Era este e eu agora... Ah, ainda consigo. Ah, é? Yeah. Tem que ser mais rápido, né? Ah, 21 segundos, eu fiz 22. Ok, tem que fazer agora Exit Curse, né? Vamos jogar carros. Yeah! Obrigado, Saldanha. Ah, não foi daí que nasceu o Mario Kart. Eu
também acho que sim, eu também acho que sim. Muito bom. Olha, gostei. Obrigado, Saldanha, pela ajuda. É sempre bom. Eu aceito as ajudas todas, porque assim, eu gosto de progredir e não gosto de estar ali bloqueada, não é boa? Obrigado mesmo, de coração. Ok, portanto, estes dois cursos já estão. Eu já posso abrir estas de três, ok? Portanto, é só escolher uma. Como eu fiz tudo aqui do lado direito, acho que vou aqui fazer a de três, deste lado. Já fica. E depois, posteriormente, faço esta aqui embaixo. Acho que é o melhor cenário para limparmos tudo direitinho, para não esquecermos de nada. É muito bom, obrigado, Saldanha. É sempre bom. Mas saiu daqui, foi o Mario Kart, de certeza. Garantidamente. Bem visto. Eu lhe chudo. Caplocks. Pois, mas os cap switches, o das cores, eu não sei onde é que está escondido. Já agora, ó Saldanha, tu sabes onde é que estão os blocos de cores? Onde eu posso desbloqueá-los? Toma aqui o Power Sass. Gente, vamos lá. Por acaso é divertido, estou a gostar do jogo. Juro que estou. Oi? Ora bem, a música é espetacular. Eu não sei onde é que ele... Ok. Okay. Não é fácil, gente. Não é fácil. Yeah.
Oh, merda. Desneira. Pois, eu não tenho, portanto eu não posso fazer. Sério. Noob. O mesmo noob. Tem ali mais coisas daquele lado. Acho que não falta nada. Falta. Não é fácil de nadar, isso já. Apanhar as moedas, ó. Já estive. Ah.
Ok, este é o início. Mas eu acho que tem ali um caminho daquele lado. Climbing is easy, mas eu posso chegar ali. Right order. What the fuck? Primeiro. Vamos é apanhar a estrela. Here we go! Pelo menos salvei. Sem power, eu vou morrer. Vou sair da exit course. Tenho poucas moedas. Gostava de saber a ordem daquilo. Gostava mesmo de saber a ordem daquilo. Oi, neve. Let's go!
Ok. Bora. Mamma mia! É assim? Vamos lá tentar de novo. Está salvo, portanto... Perdi a paciência. Let's go! Vamos lá, com muita calma. Oi, porra, eles viam para fora. Completei aquilo ali tudo. Eu não completei ali tudo, fogo. Pegou! Oi? Oh!
Okay. Oké, tá ali o pinguim. Já para ali para baixo, nunca. Ele está-me a mandar para cima. Thank you.
Merda, difícil. Mamma mia. Not easy, not easy. Not easy. Mas gostei. Eight stars, pois eu preciso. Preciso de uma estrela. Cuckoo Mountain, ainda tenho lá mais uma estrela. Bobomb Battlefield, ainda tenho mais uma estrela. Oh. Bom, ainda tenho mais uma estrela. É? Porque aqui aparece o número de estrelas. Falta aqui uma. Falta aqui outra. Three Jolly Roger Bay. Nice. Vamos ao primeiro, ao mais fácil para já. Já entendi porque é que isto depois é difícil. Ok. Ó, oh, tá aí, ó. Oh. Tá ali mais uma estrela que falta. Ok, então, se falta aqui uma estrela. Como é que eu abro isto? Vamos lá ver se entendemos o que é que dá para fazer aqui. Mas pode ser também por causa daqueles caminhos. Olha! Aí! Olha que boi! Ah! Olha, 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 olha! Ok, tem ali coisas ali daquele lado. Vamos lá pensar um bocadinho. Quantas têm que ir a esta ilha? Thank you.
A red number will appear. Estou com curiosidade de ir buscar as outras, mas... Ah, que boi! Ok, isto não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Try to burn you with this horrible flame red. Run around behind and grab him by the tail with the B button. Once you grab him, thank you.
Sim. Como é que eu faço? Eu pensei que eu podia ter atacado. Ok. Peguei uma chave. Para abrir mais parte. Então quer dizer que eu não podia... Não podia mesmo saltar para ali. Nice. Já posso abrir aqui esta porta? Ah, não posso. É para a base, para a cave. Alright. Ok, temos ali estrela. Temos ali uma cave. Eu posso abrir aquela porta. Vamos ver o que é que temos para aqui. Curiosidade minha. Collect coins. Ah, não sabia disso. Hmm?
Só dicas boas, só dicas boas. Ui, tanta porta. Bem, vamos primeiro àquela... à estrela. Ok, não dá para saltar para ali. Não. Ui, 30 estrelas. Ok. Not easy, not easy. Portanto, aqui eu não tenho porta, certo? Yeah, tenho que ir por aqui. Está a ver que aqui tem portas. Vamos ver o que é aqui nestas portas. That one shall pound the pillars. Olha, tem aí uma corda. Aviso já que não é muito fácil controlar o Mario na água. Olha! Fixe! Oh, e tem aqui um caminho. Nice. Ok, não dá para passar. O que é que ele está ali a fazer barulho? Not easy, not easy. Oi, Podivex. Oi, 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 ai, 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 ai.
Espera aí, eu vou. Tenho que ir lá outra vez, gente. Não estou satisfeito. Calma. Opa, sério, meu? Agora estou a fazer tudo bem, menos aquela parte. Vambora. Fala que eu não estou a perder vida. Tem que passar. Chega lá em cima, ele vira. Até aí já percebi. Chuva, bom dia! Tá tudo porreirinho! Excelente! Excelente! Agora consegui desbloquear os sininhos azuis. Deixa eu ver o que é que há para aqui. Alguma coisa aqui que eu não saiba? Não. Não, senhora. Ok.
Pronto. A parte também já está. Ah, ok, peraí. É, isto é divertido, meu. Gosto. Ok, estou aqui. Ok, já sei onde é que estou. Estou a jogar. Estou a descobrir que eu não conheço nada disto. Portanto, eu entrei neste. Acho que não há mais nada para desbloquear aqui. Ok, isto é novo para mim. Ui, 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 o que é isto? Pessoal, eu vou só experimentar, né? Oh. Ok, eu estou ali. Vamos lá olhar para aqui para a câmara. Portanto, eu estou aqui no canto. Para a esquerda tem ali uma piscina. Para a direita, ok. Se eu for para a esquerda tem ali azul e vermelho, que eu não sei, eu não faço a mínima ideia do que é. Temos aqui uma estrela daquele lado. Ei, ou seja, eu estou ali e não posso ir para aquele lado. O azul é a estrela. Camelos. Obrigado, chuva. Um abraço para ti, pá. A continuação. É só num rico dia de trabalho. Que caralho. Podias ir era ali pertinho da... O que é que estás a vir para aqui? Não sabia que ele ia fazer isto. Sorry, gente, sorry. Ainda estou a habituar-me.
Here we go! Mas isto não é fácil. O Mean Beast in the Cavern. Não, mas eu ainda tinha ali mais para apanhar. Esse Maze Cave. Já tem lá mais uma. Não estou satisfeito. Deixa-me lá dentro. Let's go! Portanto, só para eu perceber. Se eu for, tenho que ir para a direita ali, ali é um buraco. Olha só. Not easy. Ou seja, aqui não há nada. Ok, isto tem é só fala cenas de elevador. Olha, não dá para destruir aquilo. Ok, eu estou aqui a vasculhar a área, né? Para conhecer. Thank you.
Ok. Deixa-me mudar aqui a... Mais uma. Amazing Emergent. Nice. Muito bom. É sub. Muito borreirinho.